Mais pessoas do Balacobaco. Sim. Ô Balacobaco. Não, é Exalta Samba, né? Pegada do Branco. Ah, Pegada do Branco. Então, faz o seguinte. Não cante em frente à caixa. Vai dar microfoninho de todo. Essa caixa não é retorno. Essa caixa é unificada. Valeu, Balacobaco. Vamos lá, hein? Pai, pega essa cabeça, meu Deus.
Pega só pra guardar aí. Agora vai subir, vai subir, vai subir. Mais um. Vai subir, vai subir. Thank you.